boa tarde, você que acompanha o canal Riff. É com muita alegria que estamos de volta aqui no nosso último dia nesse maravilhoso estúdio 5G da TIM, que nos recebeu tão bem ao longo desse Rock in Rio. Está acabando, mas o melhor talvez fique para o final. Teremos dois dias ainda de festival. Estamos gravando isso aqui no penúltimo dia. E, cara, quantas emoções já passamos por aqui e passaremos hoje. A noite do Coldplay, a tarde ensolarada, o dia tá lindo, o clima é ensolarado, como diria o poeta. E eu estou aqui entre dois... Ensolarado não, tá um sol pra cada um hoje. Pra cada um. Não é só de hoje. Já tô até... Aqui vou virar um camarãozinho aqui. Mas tô aqui entre dois Diegos, por incrível que pareça. O primeiro deles é esse aqui. É mesmo, Guilherme? Me chamo Diego? Ó, isso aí pouca gente sabe. Shane Vidal. Sou o Shane, mas também sou o Diego. Nas assim horas como, vagas. Assim como o Gui é Guilherme. E qual o nosso outro Diego, meu Shane Vidal? Estamos com um Diego que, dos Diegos, pelo menos desse ambiente, é um dos mais especiais. Que o cara é fotógrafo, o cara toca, o cara tem superpoderes, ele tá aí. É Diego Padilha, nosso querido Padilha, Padilhão na massa. É uma honra, um prazer inenarrável. Descobri hoje que o Shane é meu xará. Mas estou aqui entre amigos, estou muito feliz. É que e se me chamar de Diogo, eu olho também, tá tudo certo. Diego é minha segunda personalidade. Apesar de ser o meu nome de batismo, é minha segunda personalidade. Isso aí, dependendo do momento. Isso. Eu quero destacar, galera, que esse é um momento muito especial. Já peço de cara, você está assistindo aqui pelo YouTube do canal Riff, dá aquele like para fortalecer, para o YouTube dar aquela moralzinha. Se inscreve no canal, caso seja sua primeira vez aqui. E vamos conversar sobre uma das pautas que eu acho que tem uma riqueza de histórias, um potencial de histórias muito grande, que é o Rock in Rio, além de quê? Além da música. Além de tudo, sabe? Ele tem data pra começar e pra terminar, mas ele não para, ele fica aí, vai reverberando, né? Ao longo de dois anos até vir de novo. Então hoje o Diegão vai contar pra gente todas essas loucuras que é. Hoje. Vivendo em dois ambientes, né? Explanar geral. O ambiente que sempre esteve, né? Sempre esteve, falando de Rock in Rio, fotografando a galera, mas dessa vez tocou no palco Sunset. Não. No Sunset não, no, ainda não, ainda no, não. Favela, aqui na frente. Vai pro Sunset, na frente. Favela, eu confesso que eu vi todo o show, foi incrível, mano. Foi incrível, eu te amo, homem. Eu te amo, você te amo, cara. Eu estou realizado meu em você, xará, cara. Meu xará, porra. Estamos de frente pro Espaço Favela, que é um palco muito legal. A gente tá vendo aqui, porque estamos no estúdio de vidro aqui da TIM. A gente consegue ver aqui no nosso estúdio 5G. A gente tá vendo o Espaço Favela, que é um palco muito legal. E a gente viu, eu pelo menos vi o show daqui, no dia do Iron Maiden, com o trocadilho. Cara, foi delicioso. Perfeito. Ver quem gosta de Iron Maiden. Scream for Me, Curicica. Era um momento que a gente tava planejando desde o primeiro ensaio. Tá, a gente também gosta de KLB. Processo, você gosta de Iron Maiden e de KLB? Eu gosto muito de Iron Maiden e respeito muito KLB. Aspas fortes. Toda aquela história cantando vida, devolva minhas fãs. Não, acho maneiro, são bons músicos, né? A gente tentou chamar eles pra participar, todos mas os não, três. Não tivemos retorno. Mano. É sério, vocês não dá. A gente cogitou, mas jamais aconteceu. Talvez o Iron Maiden topasse mais. Era mais fácil. Moleque, é bom porque a galera tava falando, cara, quem imaginou que Justin Bieber tocaria em Curicica? Mas quem imaginou que Iron Maiden tocaria em Curicica? Respeita Curicica. Já dá pra mandar. Posso falar pro resto da vida que a minha banda tocou no mesmo festival que Justin Bieber e que esse festival foi em Curicica. É isso. Precisa falar Rock in Rio. Não precisa. É mole. E ninguém vai entender nada. As pessoas vão no Google. Achar que é mentira. O que o Padilha tá falando, gente? E só pra contextualizar, galera, também, a gente tá falando com o Padilha, como o Shane bem definiu, é um cara de múltiplas áreas, inclusive no YouTube. Outro dia tinha até plaquinha aqui no YouTube. Fala do seu canal também, cara. Que acho que o pessoal então, conhecer. Primeiramente, obrigado plaquinha por me receber. Plaquinha de 100 mil já tá. 100 mil. Deve estar com 120 mil. É, isso aí. Vai continuar crescendo. Se inscreva. Além de fotografar o Rock in Rio já há quase 10 anos, eu toco na banda Gangrena Gasosa, sou baixista. A gente teve o privilégio de tocar aqui no primeiro dia do metal. E eu tenho também um canal de YouTube chamado Brasil Grime Show, que a gente bota uns MCs pra cantar em beat grime lá e aí a gente já ganhou até a plaquinha, maneiraço. E mais do que plaquinha, ganharam assim, um conceito muito grande na cena. Casimiro segue, pô. É, pô, imagina, isso, meteu essa, meteu uma inscrição. Nós todos que somos um Casinight, eu gosto de chamar a galera que gosta de Casimiro de Casinight, porque todo mundo vem antes de dormir.
Inclusive, se um dia isso chegar na sua bolha, eu que criei esse termo, hein, Casimiro? Eu criei o termo Casi Night. Então, ele tava ontem. Sabe onde ele tava ontem? Tava lá na Game Arena. Pois é, a gente tava lá, deu mole, porque ele tinha. Que horas? De noite. Casi Night. É isso. Como é que começou isso no YouTube, a ideia do canal? Cara, não partiu de mim, né? Partiu do Lucas. É um coletivo, que é, né? É, são, sei lá, 6 sócios. E partiu do Lucas, que é um fotógrafo também, que faz parte do amigo e fotógrafo aqui do Rock in Rio, também do Hit Flash. E aí existe já um formato parecido gringo, né? Porque o grime é um estilo que vem da Inglaterra e tudo mais. Já tinha um programa parecido lá e ele só teve essa ideia de trazer pro Brasil, né? Aí, obviamente, a gente tem a nossa estética, mas foi meio que... E, assim, trocando ideia com eles, né? A gente é parceiro da galera de lá, vira e mexe, rola um intercâmbio. Basicamente deles pra cá, porque daqui pra lá ainda não rolou, né? Tudo, ainda. Tudo muito caro, ainda, mas estamos negociando. Esse negócio de depender de dinheiro é complicado. E aí foi um pouco antes da pandemia, né? O canal acho que tá com uns 4 anos. E aí, durante a pandemia, foi quando ele, né, todo mundo em casa, a galera começou a assistir pra caramba e deu uma deslanchada. Não, e é excelente, né, cara? É uma apresentação, mas... É um canal bom de maratonar, fazer uma faxina. Isso que é outra, mano, que é verdade, mano. Você joga ali... É, deixa rolando. Não, eu particularmente, no Riff, queria fazer algo parecido, assim. De, enfim, não necessariamente de um estilo musical, mas acho que é uma forma de até apresentar a quantidade de gente que tá fazendo isso, o som no Brasil. Isso, é uma vitrine, né? Cara. A gente botou uma galera que... Até outro dia era anônima, assim, e um dos grandes exemplos é a Nina, que já tá no Poesia Acústica, sacou? Trabalha, ela é do nosso, porque a gente tem um selo também. É. Então ela é do selo Brasil Grammy Show e tá lá no Poesia, tá voando. Hoje, grande promessa. Um artista que quer, tá começando, como é que ele faz pra chegar até o Brasil Grammy Show, cara? Manda e-mail. A gente vira e mexe e faz temporada de inscrito, inclusive tá rolando uma agora. E no começo a gente fazia só a galera do Rio, questão financeira mesmo. Só que agora a gente já consegue se programar e trazer MCs de fora, né? Então, assim, a gente coloca gente já da cena, né? Mas também gente nova, porque é um circuito ainda muito novo, né? Grime, muita gente faz nem ideia do que seja. Até pra mim ainda é bastante confuso e eu trabalho com a parada. Então, a galera ainda tá meio que descobrindo. Então vem muita gente do trap, muita gente do funk pra cantar em cima desses beats, sacou? E aí, quando a gente abre pros inscritos, a gente recebe e-mail e é toda uma curadoria. É dias escutando. Teve, a última que a gente fez foram 800 inscrições. Caraca, 800? Então era todo dia, a gente ouvia junto no Discord, assim. Nossa, a galera, porque cada um mora num lugar. A gente, esse sim, pô, esse, pô, mais ou menos, tal. No Qual fim, seu episódio favorito, assim, pra... Se for recomendar ali um topzinho. SP Jungle. São os meus prediletos até hoje. Os caras tocam de máscara. É, o da Nina com a MC Naninha, que foi um que viralizou, assim, foi maneiraço. Tem vários, cara. Até meio Major RD, que também já foi lá 2 vezes. É complicado falar, claro, mas assim, tem vários. Não, mas SP Jungle é o que tá na ponta da língua, que é o que eu mais gosto. Foi pesadão, é o que eu me identifiquei mais. Assim. Boa. Então pela fica máscara. A dica aí, fica a dica aí pra... Tem máscara. Você identificou pela máscara? Também, pela estética, a postura dos caras, letra. Esse lance, cara, de tocar com todo um uniforme, assim, né? Que não é um uniforme, né? É uma vestimenta muito séria. Religiosa. Arquétipo teatral. Essa é a expressão. Mas as pessoas normalmente olham e falam, não, é a banda que acaba tocando fantasiada, sempre vai pra esse lugar. Sim. Então, pra quem não sabe, isso? Eu troco vestido de tranca-rua, né? Cada um da banda toca trajado de uma entidade, né? E eu sou o tranca-rua. É, eu não sou da religião, mas o nosso vocalista que tá de Omulu, ele é o Gan, o Ângelo, filho de mãe de santo também. Sim. E tal. Todo mundo em algum momento já foi em terreiro, até eu, né? E aí eu tô na banda há 8 anos, e antes de eu entrar eu consultei uma ex-namorada minha, Carla, beijo, que é da religião. Falei, pô, tô fazendo merda. Consultei vários amigos, né? Pra saber se eu tava... Alguma forma de apropriação. Porque a primeira, assim, né? E também de respeitar, né? Acho que a ideia nunca foi... Quer dizer, a ideia já foi essa com as outras formações, assim, começou uma parada muito na zoeira, mas hoje em dia é respeito total, pede permissão, a gente gravou um vídeo no cemitério, mesmo eu... A gente gravou... Saiu um clipe agora, inclusive, chamado Rei do Cemitério, procurei no YouTube lá da Gangrena. Ah, verdade. Saiu no dia do show aqui, tem 3 dias, tá fresquinho lá, e a gente gravou uma madrugada no cemitério. Caraca. Black metal, total. E a gente entrou pedindo permissão, saiu, passou uma pipoquinha aqui e tal. Todo o ritual que disseram que era legal a gente fazer, a gente fez. E aí, cara, pra mim, assim, tocar paramentado eu acho muito maneiro. Eu posso falar que eu sou um adulto que toca de capa, né? É bom, né? É,
privilégio. E sem estar com uma cueca por cima da calça. Exato, exato. O nosso super-homem não precisa da cueca por cima da calça. Particularmente deixa... Capa e chapéu. O super-homem seria top se ele soubesse usar uma cueca. Como ele não sabe, a gente olha pra ele e fica, pô, esse cara tá um pouco estranho. Eu sou fã, da versão sem cuequinha mesmo. Acho que mais vai. Cara, mas ainda sobre essa questão, só pra fechar. Vocês já tiveram alguma reação negativa? Sim. Enfim, por pessoas da religião, sim, assim, achando sim. Que ah, pô, os caras estão de zoeira, enfim. Já tiveram algumas vezes que a gente saindo do palco em show, fora do Rio, no Rio nunca, mas fora do Rio, de ver... Porque assim, sempre que acaba o show, o Ângelo principalmente desce já pra galera. Assim, antes da gente desmontar, ele já tá... abraçando verdade, o povo. Verdade, o Ângelo realmente é um cara muito expansivo. Ele assim, desce e já vai abraçar todo mundo. Ele vai, Zé Pilintra e tal. E aí uma vez eu fui com ele, né? Ainda de capa, caralho. E aí a gente tomou um enquadro. Assim, veio uma menina. Porra, essa aí, minha religião. Aí, cara, mas assim, nada que 5 minutos de conversa não resolva. E no fim ela tava tirando foto com a gente e tal. E agora, depois do show daqui, como foi uma vitrine muito maior do que a gente jamais teve, assim... Eu ainda não tive tempo para acompanhar a repercussão toda, porque no dia seguinte eu já estava aqui de manhã fotografando e estou nessa batida direto. Mas tudo que eu vi de repercussão foi muito boa, foi 99% positiva, mas o Davi, que é o nosso vocal, ele já mandou uma galera de terreiro, uma meia dúziazinha falando mal para, sei lá, 300 pessoas falando super bem, sacou? Então isso não é uma preocupação, porque quem quiser é só perguntar. Isso. Já veio amigo meu que nem sabia que eu era da banda. Assim que vi o show, me mandou, cara, pô, muito foda, mas fala aí, qual é? Mas numa boa, assim, aí trocou, sei lá, 2 minutos de ideia, ele, pô, cara, muito foda, quero ir no próximo show. Inclusive, em novembro, a gente vai estar com uma Matanza no Circo Voador, esqueci a data. Mas quais são... É verdade, vocês já estão divulgando. Até já antecipar, quais seriam esses próximos shows? Tem esse Matanza... Então, vai ter Matanza... Matanza, eu vi o show também aqui no Supernova outro dia, foi bem legal, cara. Não consegui chegar a tempo. Tem um polêmico, a gente vai tocar no Moa. Aquele festival que deu tudo errado no Maranhão. Caraca, que estão refazendo agora. Vai rolar mesmo esse festival? Essa é a pergunta. Mas o nosso nome Fire Festival brasileiro. E assim, a gente viu Ratos topou. Tinha que ter um documentário disso, cara. Ia ser lindo. A gente viu que Ratos topou. Várias bandas que a gente tá ligado. Naquela época teve uma galera que topou, hein? E tem um amigo... Megadeth foi. Um parceiro nosso, que é inclusive nosso assessor de imprensa, tava lá. Ele viveu toda aquela bad, assim. Mas é a mesma galera que produz? Que produziu então, lá atrás ou não? Pelo que me falaram, posso estar falando merda, mas a pessoa que fez merda saiu e teve uma pessoa que matou no peito, que já reembolsou quem tinha que reembolsar, não sei o quê, e que tá tentando trazer o nome é de volta. Incrível, né? Porque é um festival no Nordeste. É lindo, porque né, era cara? Metal Open Air, virou Maranhão Open Air. Segue sendo Moa, né? Isso. A sigla é a mesma. Porque era pra ser o Wacken brasileiro, né? Trazer bandas internacionais, bandas nacionais. E virou Fire Fest. E virou Fire Festival. Pra quem não sabe, galera, foi um festival de 2012. E sem os nórdicos. Cara, a gente tava em 2012, festival no Maranhão, que prometia artistas de primeiro nível dentro do heavy metal. A galera chegou lá, não aconteceu a grande maioria do galera show. Dormindo em estábulo. Estábulo, o pessoal falando que tinha carrapato, uma coisa. A gente tá aqui na nata da nata. Isso aqui é um festival de um outro nível. Nosso camarim era duplo. Como é que era o camarim aí? Eram 2 containers, mas eram 2. Eram dois. Era um pra técnica e um pra banda, mas os 2 de todo mundo. Né? E você já tocou. Isso aqui esquece, né? Isso aqui, você sabe o que estava. Isso aqui é. Outro patamar. É nada, é outro nível. E você já tocou também em outros festivais, enfim, pelo Brasil. Já foi pra cobrir fora também, cara? Cobrir? Então, sim. Lisboa esse ano, Rock in Rio. Ah, tu fez Lisboa? Esse ano, pacote completo, full experience. Rock in Rio, Lisboa. Qual a diferença de Lisboa pra Rio, assim? Tem bastante diferença, mano. É? Enfim, eu nunca fui. A xenofobia é uma diferença legal. Sério? Falo mesmo. Como é que é? Mas assim, você percebia uma diferença de tratamento? Sim, segurança. Os seguranças. Equipe do Rock in Rio, não. Tá? Uhum. Equipe do Rock in Rio, perfeita. Mas os seguranças tratavam a gente bem mal. Por ser brasileiro. Foi o que sobrou pra gente entender, assim. E a gente trocou ideia com os Uber. A gente pegou muito Uber que era de brasileiro. Então muitos já meio que brifaram a gente que isso poderia acontecer. Além de pessoas que vivem lá, né, e tal, brasileiros que estão vivendo lá, falaram que isso poderia acontecer. Mas como festival em si, óbvio que eu falei xenofobia zoando, apesar de a gente realmente ter sofrido isso, enquanto festival, lá a experiência é outra. A galera lá vive, é mais como um parque de diversão, sacou? Não tem dia do metal. As duas atrações mais esperadas lá, pelo que eu reparei, né, da galera, pela reação do povo,
Anitta e Ivete Sangalo. É mesmo? Os dois maiores nomes que tocaram lá. Mas o público, você acha que era um público... Bem diferente. Ninguém encosta em você. Brasileiro, português... Tinha bastante brasileiro no dia da Anitta, especificamente. Mas tem muito brasileiro lá, bastante brasileiro lá. Mas assim, por exemplo, a gente às vezes tinha que fazer fotos chegando mais perto do palco. Coisa que aqui é impossível. Se está rolando um show no Palco Mundo e a gente já saiu do pitch, ou não pode ir no pitch, mas quer garantir alguma coisa de frente, a gente quer tentar sempre, né, chegar o mais próximo possível. Aqui, dependendo, você não consegue. Chega uma hora que é parede de gente, assim, né? Chegar na galera. E se tu empurrar, é cara feia, cotovelada. Mano, lá você vai passando, o pessoal abre. É mesmo? Você, opa, com licença, obrigado. Você vai, faz tua foto e vai embora. Qual o seu macete pra chegar lá na frente no... Bom, em Lisboa, pelo visto, é mais fácil. Foi super. E aqui o macete quer chegar na grade, é rezar. Aqui não dá. É, aqui é rezar. E torcer para que as pessoas sejam educadas. Porque eu aviso, sabe? Eu vou passando e falo, gente, eu vou fazer uma música e vou sair, ó, vou te atrapalhar 2 minutinhos no máximo, não sei o quê. Uns falam beleza, outros continuam de cara feia, fecha o braço. É contar mesmo com a cordialidade da galera. Esse fecha o braço assim, com o cotovelo aqui para ganhar um espaço, é tradicional. Aí, fora daqui, só faltou mesmo a nossa alegria e a nossa... A vontade de ficar junto. É, que aqui a gente gosta de ficar junto. Lá, cara, o pessoal não curte muito. Eu gosto de frisar isso, que a gente olha aqui pra fora, cara, e as pessoas estão sempre sorrindo, estão sempre se abraçando, elas estão dando de mãos dadas e tá esse calor que você se sabe. Se encostando que tá, mesmo sem precisar, sabe? Tá vazio então, ali. Então aqui assim, rola essa união, assim, quando a gente veio pro dia do reencontro, né, que foi quando começou, esse dia está até hoje, com certeza amanhã estará também. Então é. Acho que o calor humano no nosso Rock in Rio é a marca registrada. Assim, a gente quer estar junto mesmo. A gente veio para se encontrar, para se abraçar, para se amar de todas as formas, assim, cara. São 7 dias de reencontro, né? É isso. Não foi só o primeiro. É um reencontro que nunca acaba. Eu espero que nunca mais acabe mesmo. Assim. Não, e tá realmente essa vibe, assim. Todos os dias eu encontrei galera, muita gente querida, até os próprios fotógrafos, que a equipe são 150 pessoas, né? Entre foto e vídeo. Muita gente aqui eu não via há mais de 2 anos. Tem muita gente de São Paulo, BH, do Brasil, né? Espalhados pelo Brasil. A gente só, tem muita gente que eu só encontro no Rock in Rio, sacou? E essa equipe que você falou, a equipe é o Hit Flash. O Hit Flash hoje está com quantos profissionais? Aqui, 150. Mas no total, além do Rock in Rio? É tudo frila, né? Então eu teria que ter acesso à planilha. Então, mas é mais bastante do que 150, gente. Que já é bastante gente. Agora, como é que vocês conseguiram montar a planilha com tanta gente talentosa? É um arquivo grande de Excel. E muito tempo, né, cara? São quase 10 anos de Rock in Rio e cada ano que foi acontecendo a cobertura foi aumentando as demandas e, consequentemente, a necessidade de mais profissionais. No primeiro não tinha vídeo. Né? Acho que nos dois primeiros, talvez, não tinha equipe de vídeo. E aí, quando abriu, já é uma galera, porque equipe de vídeo é câmera, assistente, áudio, não sei o quê. Então, para cada captura, são 3 cabeças. Né? E veio, tanto que hoje eu acho que a equipe de vídeo é maior que a de foto. E aí a gente fica dividido aqui entre artístico, marcas, tudo, cara, tudo que acontece aqui tem alguém. Me dá um exemplo, por favor, assim, da rotina de um dia de trabalho de um fotógrafo aqui oficial do Rock in Rio. Como você é que é? Pega assim? A van 9 da manhã. Dorme quantas horas por dia? Quantas horas dormindo? A voz caiu assim. Pega a van 9 horas da manhã. Você vai dormir 4 da manhã e pega a van 9 da manhã. Então acorda ali umas 8, umas 7h30. Ou mentira, hoje a gente pegou 10, vai. Era tá a colher bom, de chá. Tá bom. E aí chega aqui, que pega a galera nos pontos específicos, né? E aí chega aqui, descarrega com calma, isso assim, não chega ninguém agulhado. A gente chega, tem um bunker lá, cada um já vai pra sua mesa, abre o computador. Eu, por exemplo, cheguei, consegui ainda fazer o backup de ontem, que eu já deixo o computador aqui. Aí já fiz o backup de ontem com calma, já deixa tudo preparadinho. E aí o nosso coordenador de foto, que eu tô falando pela minha equipe, né? Mas sim, isso vale pra todos os coordenadores. Vão organizando as demandas. Eu faço parte do artístico, que é quem faz atrações, todos os palcos. Então ele anota na parede todos os palcos, todos menos Itaú, que é um palco à parte, né? Mas todos os palcos oficiais, colocando os horários, as atrações e tal, e as iniciais de todos os fotógrafos. E ali a gente vai botando quem quer fazer o quê. Seu inicial tá D ou tá P? DP. DP. não bote isso no... Que inicial esquisito. Pois mas tudo bem. Já até me acostumei. Não bote no Google. Toda hora uma piadinha. Sim. Mas... Ah, você que é o DP? Cara, mas aí então, você pega quantos shows assim por dia, em geral? Hoje eu devo estar fazendo uns 5. Mas a média é essa. Porque, 5 shows por dia. Porque, pô, pra tu chegar nos palcos é foda, né? A gente tem acesso a, às vezes, pegar um carrinho de golfe e dar a volta pelo complexo, mas nem sempre, porque às vezes o carrinho tá com outra pessoa e é muita gente fazendo muita coisa ao mesmo tempo. Você já pilotou um carrinho de golfe? Pilotei, pô. É maneiro? É maneiro. Pilotei anteontem.
cara. Piloto de fuga. Pô. O moleque tá com tudo dentro da prova, mas você cara. É um eletrônico, assim. Mas você sabe dirigir. Sei dirigir. Tá, porque eu fico na dúvida se, se qualquer um são sabe... São iguais as regras de trânsito. É. Eu só não achei a ré e depois que eu achei ficou tudo certo. Boa, aí fica a dica. É mais fácil. Sai, sai do carro. Pilotar um carrinho de golfe. Ficou mais fácil. Mas então, e desses 5 shows que você vê por dia, em média, dessa edição aqui, qual que você curtiu mais? Você teria, assim, um favorito? É, não sei se... A princípio, Green Day, pô. Ontem, né? Tá mais fresco na memória, tá, né? Tá mais fresco e foi o show que eu consegui ver inteiro, né? Porque geralmente a gente fica 3 músicas, né? Os fotógrafos entram, fazem 3 músicas e saem correndo pra entregar. Porque a ideia aqui é a gente faz pra cobertura ao vivo do Rock in Rio. Então, enquanto o artista tá no palco, já querem foto online. São aquelas fotos que estão, por exemplo, no Instagram, Rock in Rio, enfim. No Instagram, Twitter, todas as mídias é Rock in Rio. Só fotão. Só fotão. E é sempre assim, o fotógrafo entra já maluco, edita, entrega uma meia dúzia, eles fazem a seleção lá e já publicam. E agora tem GIF também, às vezes vem vídeo, mas a cara, função é a mesma. O GIF do Post Malone, quebrando o violão. Não. Real, se você curte fotografia, audiovisual, design, todas essas coisas, cara, siga a Red Flash. Siga o Fernando, siga segue o Padilha. Lá, que, moleque, é incrível, cara. É você entender o jogo de uma forma muito diferente, assim, porque é tudo muito fora da caixa. É muito gostoso de ver. Assim, não tem como. E aí eu digo até, por exemplo, focar no Fernando. Ele faz umas paradas, cara, que várias vezes eu, pô, trabalho com audiovisual e fiquei... Ele tem pacto com o demônio, é o nome disso. É um pensamento muito louco, fora da caixa. Muito bom, cara, é muito bom. Ele ontem, toda, a gente foi vetado do Green Day, ele não ficou satisfeito, foi pro meio da galera. Conta essa história do Green Day, por favor, porque você tava... Essa aqui, com licença, você tem um adesivo, cara, aí, uma figurinha rara, essa figurinha aí você não vai achar no álbum da Copa. Essa aí tem história pra contar. Isso aqui é um adesivo de pra quem... Teoricamente fotografou o Green Day, mas isso não aconteceu. Que foi vetado, então? A gente tava já pronto, porque assim, pra esse adesivo chegar, existe todo um processo. Tem que ter um nome numa lista, todas as mídias são autorizadas, ganham esse adesivo. E foi isso que aconteceu ontem, né? A gente mandou o nome, recebeu o adesivo, ficou na fila. E quando a gente tava pra entrar no Palco Mundo, veio um camarada lá de dentro falar... Olha, gente, não dá mais... Mudou tudo, vetou. Green Day vetou pela segurança deles. Aí, pô, pela segurança, beleza. Mídia, Green Day, pô, banda da galera, pô, que isso. Ah, beleza. Aí, duas questões. Uma, enquanto a gente saía, que tem aquela porta que tem a setinha pra entrada pra sair, né? Sim. Enquanto a gente tava saindo, 300 VIPs entrando. Nossa. Essa segurança tá boa. Aí, beleza. Aí eu já fiquei, pô, sacanagem, né? Deu alguma... não faz sentido esse argumento de segurança. E aí, hoje, a gente soube que alguém errou. E o Green Day tinha autorizado duas músicas e esse segurança sequelou e falou que não podia nenhum. E aí não teve foto. Se tiver foto, é porque o Fernando foi pro meio da galera e conseguiu garantir alguma coisa. Ainda isso. Tomou um banho de cerveja na câmera. Não, isso é sensacional, porque vocês já acabam fazendo... Na guerrilha. Não deu de um jeito, vai na guerrilha. A frase que ele falou hoje é verdade. Ele falou, cara, eles têm que agradecer que a gente gosta do que faz. Isso. Porque se fosse só, não dá? Show. Foi basicamente o que eu fiz ontem, né? No... Falaram que não podia, eu tava com uma lente alugada. Eu falei, eu não vou pro meio da galera com essa lente alugada. Aí eu só tirei o crachá, troquei o crachá por uma cerveja e fiquei, vi o show inteiro. Você trocou o crachá? Chegou, toma aqui meu crachá, me dá essa cerveja aqui. E aí? Assistimos o show inteiro e foi maneirão. E foi o único show que eu consegui ver, cara, praticamente todo. Saí só na última música, porque eles começaram a tocar Jesus of Suburbia lá. Uhum. E a música tem meia hora e a van saía tipo em 10 minutos. Aí... O fã do Green Day aqui ficou chateado. Como assim minha música tem meia hora? Mas é mó musicão, pô, tá maluco. Musicaço. É. Mas é isso, o horário também é uma banda que a gente sabe que faz um show muito longo. E mas hoje, cara? Deixa hoje eu só pegar só um detalhe aqui. Vai, você tem esse adesivo aí. Você coleciona adesivos, crachás? Não, porque, cara, dele, você deve ter um painel de adesivos. Só não coleciono mais porque o cara que ia consertar meu MacBook, ele arrancou os adesivos que eu tinha nele antes de me avisar. Fez o que? Jogou fora. Oh. E eu tinha do Nickelback, tinha várias paradas que eu nunca, acho que eu nunca mais fotografei. Qual é essa figurinha mais rara aí? Era do Red Hot, que tava nesse computador, mas eu tenho um do Metallica, que tá guardado em casa. Esse aqui agora vai ser o mais raro, porque não foi uma cobertura que não aconteceu. Realmente, né? Não, mas falando em itens raros, você tem um outro item muito raro, que... Quando um dia que você tava fotografando e alguém caiu em cima de você. Ah, o Mike Patton. Eu tava com uma... Como é que é o Mike Patton caiu em cima de você, show do Faith, cara? No More. Não lembro qual foi a edição. Acho que foi na 2017. Ou 15 ou 17. Chutaria 15. 15. Chutaria. E aí eles... Bora, show do Faith No More. E aí eu tava bem na frente, assim.
e com a tele, né? E tinha aquela passarela. E a gente foi só vendo ele... Porque na tele você vai vendo o cara chegando, ela tem um limite pra pegar o foco, né? Chegou uma hora que o foco simplesmente não pegou. Aí eu abaixei só pra trocar a lente rapidinho. Mas quando eu vi, ele já tava se jogando. Aí ele caiu em cima de mim, no Marcos Hermes, Fernando, Wesley, toda a galera que tava bem ali. E ele rasgou a minha capa de chuva, que tava num dia meio chuvoso. Aí eu era uma capa, inclusive, que tinha a logo do Rock in Rio. Aí eu guardei essa, aí também tá guardadinho em casa. Relíquia, item, né? De colecionador. E eu tenho como provar, porque existe uma foto minha muito tosca, assim, que algum fotógrafo tá no pit tirou, que eu todo embeiçado levantando o Mike Patton. Assim, horrorosa a foto. Mas dá pra ver que não sou é eu. Não é o tipo de foto que você quer ter com o Mike Patton. Não, ele fudido, assim. Caído no chão. Eu me lembrei agora, só um parênteses, eu me lembrei de uma foto sua que eu gosto muito, uma foto não que você tirou, porque geralmente ele é o cara que tira foto. Sim. Obviamente. Mas tem uma foto que você aparece do show do Iron Maiden no Rock in Rio. Você postou em algum momento isso, Rock in Rio 2001. Você pegou grade no... Não, era Baiana System. Não, mas você viu o Rock in Rio 2001 do... Ah, o antigaço, claro, claro. Eu tinha 17 anos. Exatamente. Eu vi isso em algum momento, assim, acompanhando. Então, nessa época, eu sou muito fã de Iron Maiden, né? Hoje um pouco menos, mas eu sou muito. Pegou uma grade. Peguei grade. E tinha um doidão com a cultura. Nesse dia, teve show do Sepultura, Rob Halford e depois o Iron Maiden. Não lembro se essa foi a ordem. Mas eu lembro que. Teve o Queens of Stone Age também. Sepultura, num momento desse. Enfim. Sei que eu tava com os amigos, né? A gente viu o show. E aí. Ah, não, peraí. É de 2001, mano. 2001, eu tô falando antigão. É. E aí eu fiquei super cansado, acho que no show do Sepultura, na época não tinha celular, então os caras jogavam água pra refrescar, né? Era pra maneiraço. Maior do uma que uma baita esse, experiência desse festival. Meleca Marrom. Maneira, Meleca Marrom, quem sabe, sabe. Muita poeira, tipo assim. Só quem viveu sabe. Viveu a Meleca Marrom. E aí eu descansei no show, acho que foi do Rob Halford, que eu lembro de ter visto de longe. E aí na hora do show do Iron eu tava renovado, né? E aí eu fui entrando, e sem equipamento, não fotografava ainda. Sim. Entrando na parada. Tinha nem câmera naquela época. E aí consegui chegar na grade. Mas assim, as rodas abriam, né? E aí quando abre a roda, você só atravessa, assim, né? O raio ali da roda mesmo. Isso é um macete. Quando eu vi, eu tava já na grade. Aí tinha um cara aqui, né, com cotovelinho. E aí eu lembro de ter olhado pra ele e falei, cara, você vai quebrar minha costela, mas eu não vou sair daqui, tá? Aí consegui ver o show inteiro. Foi o show que eu mais curti. Eu acho que... Você concorda que essa experiência que você teve no próprio Rock in Rio, como público, como fã, também ajudou a fazer esse conteúdo, claro, de guerrilha? Porque você teve, claro, a visão, claro, de quem curtia o festival. Cara, acho que é um dos pré-requisitos pra tu fotografar show é tu gostar muito de show e ter ido a vários nas piores condições possíveis, sacou? Porque senão tu fica aqui e tu fala, não tem pitch? Ah, não. Não vou, não. Calma aí, eu vou ter que ir ali no meio da galera? O quê? Roda? Não, jamais. Sendo que é a parada mais maneira. Eu falei Baiana System porque teve um show deles no Sunset uma vez. Que, pô, a atração do Baiana pra mim é o público. Assim, eu gosto muito da banda, sou fã pra caralho. Mas eu acho que até eles mesmos entendem que o público é a atração. Tanto que a luz deles é sempre um contra, não é uma parada muito em cima deles, né? E eles abrem a roda, e a roda do Baiana é um negócio de outro mundo. Sim. Cara, eu fiquei na roda com a câmera. Ali e eu já saiu tava uma foto linda tua também. E aí tem uma foto que tem uma multidão e só minha cabecinha ali no meio. Sorri, feliz da vida. Meu amigo Ariel Martini que bateu. Cara, isso é sensacional. Queria frisar essa dica pra quem tá vendo pro Rock in Rio, cara. Que mais bandas que abrem roda, né? Você pode usar a roda pra chegar mais perto. E o intervalo de palcos. Exato. Que a galera tende a sair pra se hidratar ou ir ao banheiro. Então, se você tiver num momento de um show que você não curta tanto, você quer ir pro show que você gosta muito, você já se hidrate antes, já vai ao banheiro e fica esperando nessa movimentação de pessoas, que é a hora de você pegar um corredor de pessoas indo pra dentro da multidão e você vai chegando mais perto do palco, assim, aí você garante um lugar de destaque. Se aproveitar sempre do vácuo, viu? Um vácuo, aproveita. Se tá na direção que você quer ir, perfeito. Então, às vezes, você nem precisa ser o cara na grade, né? Que cola na grade não, muito cedo. Não, dá pra chegar super perto. Você consegue chegar perto aproveitando outras coisas, mas usando dessas estratégias. Isso, né? De chegar correndo pra ir pra grade, eu acho mó furada. Porque às vezes a galera... A distância é muito grande. Não, fora isso, né? Que aqui, principalmente... O pessoal morre no globo. A gente faz a entrada... Pô, a galera, antes de passar só pelo correndo, pórtico, né? Já tá cansada. É. Faz sentido, são quilômetros pra chegar no palco. Fora que, sei lá, hoje é o Coldplay, né? Coldplay. Imagino que a grade não seja
tão disputada como outros dias. Mas vai um fã, então Iron Maiden. Chega um fãzão de Iron Maiden na primeira banda. Na hora do Iron, a pessoa vai estar passando mal já, sendo carregado. Espera, mano. Entre uma banda e outra, você vai chegando, bebe água, vai no banheiro. Tá, cara, tranquilo. A gente te entrevistou. Desmaiei no Metallica. Desmaiou, cara. Desmaiei no Metallica. Aí e um homem do meu tamanho desmaiar no meio das pessoas? É desconfortável. É emoção. Pra todo mundo. Deu trabalho. A gente entrevistou a galera na fila do Justin Bieber, no meio da madrugada anterior. Acesso. E depois a gente entrevistou a galera do Guns N' Roses antes, aí lançou um vídeo, depois fez o segundo vídeo, depois do show. Valeu a pena? Antes, aí, vai ser bom? Depois dá o relato. E valeu? Porra, 100%. Claro. E é muito legal a paixão deles falando assim, cara, a voz do Axl é maravilhosa, não sei o quê. Porra, o cara tá falando aquilo ali, tudo bem, vai do coração de cada um, eu acho. Acho que o fã de Guns tá preparado já pra isso, né? Há alguns anos. Já tá. Tá pelo sabendo. Pelo menos 91, 10 a gente poderia ter tido... Fã de Guns e de Bon Jovi já chega sabendo. Poderia ter tido uma troca ali no Guns ali. Eu voto pelo Miles. Miles Kennedy? Eu acho que em algum momento a gente vai ter... Nossa, sou fã. O Axl vai ter que falar assim, tá ligado o filme Rockstar? Que do nada o cara ele tá cantando e ele vê um maluco e fala... É isso, vou sair. Vem e cá, é o Miles Kennedy, não é? No filme? O Miles Kennedy, eu acho que... Não, tô confundindo. Eu acho que o Axl não é o Rockstar. O Axl é o Rock Balboa. Tenho quase certeza que um dos caras que gravaram o Rockstar, um deles é o Miles Kennedy. É. O Miles Kennedy que gravou a voz. É. Pô, ele no show do Slash, pô, tá maluco. É. Alpazeirão. Incrível. Você falou do Alter Bridge. Também. Eu gosto muito de Alter Bridge. Alter Bridge, quem me apresentou foi o baixista da minha banda, o Rodrigo Peron. E quando eu ouvi, eu fiquei, meu Deus, como é que você nunca... É um Creed com uma voz mais maneira com solos. É um Creed com solos. E aí eu fiquei apaixonado. Então, Peron, um beijo, muito obrigado. Bandaça. Um beijo também pro John e pro Logan, pra ninguém ficar com ciúme. Agora, Padilha, deixa eu te falar. A gente... Pô, só um adendo, pô. O tempo tá mudando, hein, rapaziada. Quem vier aqui pra Cidade do Rock hoje, a gente tá vendo aqui no nosso estúdio 5G da TIM, que o tempo tá mudando. Tá mudando legal. Traga um casaquinho, uma capa de chuva. Fica a dica. Tava muito calor antes. Mas a gente reclama do calor, daqui a pouco a gente reclama da chuva, que é pior do que o calor, tá? Porque só... o brasileiro é um povo. A gente gosta de reclamar. Assim, a nossa vocação tá aí, pô. Como a gente tá falando do Rock in Rio, além da música, temos aqui muitos palcos, temos muito espaço. Se tiver chovendo, qual que é boa? Caramba. Além da música, capa de chuva. Correr na loja de produtos. Mas, digo assim, tem lugares fechados aqui também, né? Você chegou a percorrer essas áreas? Percorri, enfim. Mas assim, o palco Itaú, de repente, né? Tá um lugar legal. Mas aqui eu não vejo tanto lugar coberto, mano. Tipo assim, trabalhando é fácil, porque a gente fica no bunker lá. Mas o público, a gente vê eles se... Palco, por exemplo, se chove no favela, é um abraço. É isso. Que ali não tem cobertura nenhuma. Mas se pau, hoje dá pra pegar até um arco-íris aí, porque tem sol, tem chuva, vai. Tomara, fotão. Pode render fotão. Uma foto bonita. Fotão. Você já fotografou, já vi fotos suas, assim, muito legais da cidade também. Além de tudo, você tem um projeto de venda de fotos e tudo mais. Ah, sim, você pô. Tem um site, né, pra achar teu trabalho. Eu tenho um site, é diegopadilha.art.br, com temudo. E lá eu boto... Tá um pouco desatualizado, mas dá pra entender bastante o que eu faço. Tem coisa de música, tem Rock in Rio, acho que tem Lola também, outros festivais aí, tem corporativo, pra mostrar tudo que eu faço mesmo. É. E tem coisa que eu faço de paisagem, né? Tem um que é só de nascer e pôr do sol, que foi o que eu vendi bastante quadro na pandemia, né? Porque o bagulho ficou doido pros eventos. Cara, e aí como é que foi bastante. Essa época? Você tem que se reinventar, fotografei, né? Fotografei comida e paisagem. Comida também? Comida, bastante gastronomia. É verdade que quando você fotografa comida, a comida não necessariamente ela é comestível? Porque tem esse papo aí. É, cheio de fake, né? Pô, muita coisa é fake. Joga glicerina nas paradas. Que doido, né? É. E a gente babando aqui. Coisa embaixo pro hambúrguer ficar em pezinho. Tudo fake, gente. Tudo mentira. Poderia falar coisas aqui, mas não vou falar. Ih, valeu. Misterioso, Shane Vidal. Misterioso. É um canal gastronômico. Pô, a galera tá ensinando a fazer a comida, né? Então... Mas tem que ficar bonito no final, né? É isso, exato. Então, pra foto. Mas é isso. Tem que ser fotogênico. Deixa eu perguntar. Temos comentários temos aqui? Temos comentários. Vou colocar aqui, uma ideia com o pessoal que tá em casa. Ó, Miranda mandou um boa tarde. Boa tarde. O Johnny Guita perguntou que horas começam os shows no Palco Mundo. Que horas começa? Acho que é 18 com o Djavan. Djavan abrindo o Palco Mundo hoje. Vamos falar do dia de hoje também, só, né? Só aproveitando esse adendo do horário. Galera, baixa o aplicativo do Rock in Rio. Lá você consegue agendar os shows, você consegue ver que horas tem os shows. Vai dizendo, principalmente Palco Mundo e Palco Sunset,
Então dá pra você se programar e nos intervalos você dá esse corre em todos os outros palcos. Todo palco tem show aqui, ficou de louco. Dá pra você ver tudo aqui, é muito além bom. Além da música, tem muita atração aqui, coisa, um parque de diversões completo. O Rock in Rio é uma experiência, assim. Foi no Cabum esses dias, pô, Mega Drop. Alguém dá pra fotografar de lá? Queria dizer que alguém teve medo. Alguém teve medo. Fui lá pra isso. Eu tive outro foco. Mas você lá com essa desculpa, né? É bom que eu falei alguém e ele falou, não, então com outro foco. Cara, se for junto da galera, vamos todo mundo. Tamo junto ou não tamo? Mas vou sozinho, mas não sei, cara. É um sustinho, mas é maneiro. Eu gosto. Mas gente, você não fica com medo da câmera cair de lá? Pendurada no pescoço e travada, que a ideia era fazer um gif da queda. Caraca, só que eu não ouvi o camarada lá me disse que tinha um estalo que eu ia saber a hora que ia sair. Não ouvi esse estalo. Quando eu vi, eu já tava caindo. E a queda é muito rápida. É, ridículo. É muito rápido. Queda é muito rápido. É ridículo. Eu temo. Não, é ridículo de rápido. É muito, a sensação é boa. Você sente que a parada não é brincadeira, não, tá ligado? Não, ela é arriscada, né? É ridículo. Não, é uma queda. Volta, né? Tirou o suporte. É livre mesmo. É, uma queda livre. É segundos, a galera fica ali na fila, moto. Assim, eu tava super disposto aí, mas o Gui não quis. Ah. Que isso, dá tempo. Aí, calma, vamos. Eu falei, não, já que você não quer, então. Eu acho até mais maneiro que a tirolesa. Tirolesa eu acho maneiro, mas ela é mais devagarinha. Aquele ali é. A tirolesa pra tirar foto, fazer foto lá. Funciona, do alto, já fiz também, né? Descendo essa porra. Fez foto descendo. Fiz de lá de cima e já fiz descendo. Isso é que é foda. O Padilha, ele faz e experimenta de fato. Claro. Não é só, pô, já que eu tô aqui, tá maluco, né? Tá maluco. Tipo, será que dá? Vou ver ali se dá, hein, galera. Você acha que o Mega Drop é melhor do que a tirolesa como experiência? Eu acho que sim, mas isso é muito pessoal. Eu gostei mais da sensação do Mega Drop. Sabe? Mas vamos lá. Apesar de ser bem mais top rápido. Top 3 brinquedos impressionantes do Rock in Rio. Mega Drop, tirolesa, que eu fui... Talvez a montanha-russa. Eu não fui nessa, mas já fui em outras edições. É interessante também. Então, te filmou com a GoProzinha lá. Padilha lançou aí, ó. Mega Drop, tirolesa e montanha-russa. Então, ó, já vem focado pra essas filas. E rola de agendar, né? Tem e agenda, isso, se eu não me engano, também aplicativo, pelo aplicativo. O aplicativo, esse ano, foi o grande aliado de todas as pessoas do Rock in Rio. Eu me programo por ele. Então, eu queria dizer que, cara... Eu espero que ele nunca mais saia. E funciona, tá? É um bom aplicativo. Ele, de fato, ajuda a gente que quer viver o máximo dessa experiência que é o Rock in Rio. Às vezes você só conseguiu vir a um dia, mas é aí que você tem que se apoiar no aplicativo mesmo pra você conseguir tudo. Ele te notifica, ó, tá chegando a hora do show tal. Entre pra saber o que tá rolando em lugar X. Então, vale muito a pena, cara. Melhor ideia, aprovo. Gostei. E falando de chegando a hora de show tal, a gente, só relembrando, Palco Mundo hoje, galera, tem o Djavan abrindo, tem o Bastille, tem a Camila Cabello e tem o Coldplay, assim, só pegando nomes que bem, é um dia bem diversificado, na real, né? Hoje tá, tá demais, pra todos os gostos. Né? Tá, porque tem um pop rock ali do Green Day, do Coldplay, pô, popzão da... Camila. Cabello. E tem, pô, vai pegar o Bastille também nessa pegada pop rock. E Dija, né, cara? É o dia mais cheio, né? Foi o primeiro sold out, eu acho. Quem não ama Djavan, cara? Nossa. Esse é um dos shows que eu mais quero ver hoje. Foi o primeiro que eu fui botar meu nome lá na lista. Eu acho que vai ser emocionante, assim, em muitas esferas, sabe? Ele tava passando som ali e a galera já tava maluca. É muito sucesso, né? Os primeiros 100 que entraram ali já. E eu gosto muito como nós tivemos artistas assim colossais nesse ano de Rock in Rio e a galera que tá aí, que veio de primeira vez, sim, né? Então rolou esse mix que, cara, eu acho que é o que vai mantendo cada vez mais a chama acesa. Cara, sabe? Quando o Rock in Rio trouxe o Tenacious D, eu falei, porra, aí tiraram. Aí quebrou onda, tudo, né? Porque eu gostava muito, né? Eu gosto. Projeto incrível, pô, maneiraço. E aí quando eu vi no Line, eu falei, pô, não é possível. Vai rolar um show completo do Tenacious D. Incrível. Não só rolou, como você tirou aquela foto da barriga. Foi. A foto da pança, pô. Aquela foto ali. A famosa foto. Cara, o Groovador. Eu já era fã do Groovador também. Foi uma união de... Nesse ano, assim, você já tem a foto que você falou, cara, eu tirei... Esse ano eu tirei a foto. A foto. Que pode ser num senso comum, mas no seu senso pessoal, assim, de... Você vai chegar assim sozinho e vai falar, cara, essa foto aqui é o meu orgulho desse ano. Ainda não. Eu tirei fotos que eu gostei muito, assim, mas
por exemplo, essa do Jack Black, quando eu fiz a foto, eu falei, eu não preciso fazer mais nada nesse festival. E é uma foto que é um camarim. Maravilhosa. Não tem nada demais a não ser os personagens, né? E o que eles estão fazendo, sacou? É uma foto única, porque não vai ter esse momento assim, não vai dizer que não vai ter além nunca mais. Além da música, né? Exatamente. Além da música, tem os bastidores, tem o backstage aí, que tem lá o que acontece backstage, fica pelo... Sim. Imagino que você já deve ter visto muita coisa. Por enquanto, o que eu mais gostei de material meu foi as fotos que eu fiz ontem do Super Combo. Eu fiquei um tempinho que lá. Que é uma banda linda, né? Pô, e eles não param, né? Energia, mano. Não, ao vivo é uma banda que eu acho que é melhor ao vivo até do que em estúdio. Tava assim, Supernova, é uma experiência, né, cara? Sim. Cara, o Supernova trouxe vários grandes artistas, assim, teve o Sebastianismo também, né, cara? E eu gosto de frisar que é um palco que você tá colado na banda, assim, então é uma energia que, cara, é uma troca ali, cara. Você tá literalmente no palco, mas beijando eu sei, as pessoas. Eu sei a melhor foto que eu não fiz, foi Green Day ontem. Essa é uma indireta pra aquele camarada. Um abraço aí, meu camarada da segurança. A gente vai se esbarrar já no Djavan. Caraca. Que história é essa de tu me boicotar, cara? Pô, boicotou 50 fotógrafos. Mas pense pelo lado bom. Você aproveitou também o show. Deus de uma escreve outra certo forma. Com minha história. É. Eu tava lá, wake me up on September ends. Pois é, ainda tá em tempo, ainda tá. Acorda o Billy Joe só em outubro, é só quando acaba, hein? Não é em setembro, não. Já. Se dormindo tava assim, imagina acordado. Porque foi um showzaço. Foi foda, pô. Mas assim, das edições passadas, você tem um apanhado de fotos, assim. Suas redes sociais, pessoal achar também. Você falou do seu site. Arroba Diego Padilha. Mas acho que é legal colocar também. Arroba Diego Padilha no Instagram. Se descer o feed lá, vai achar muita coisa do Rock in Rio. Eu tenho muita foto, pô, que eu gosto muito aqui. Uma tá na tela aí, ó. Tá na tela. Arroba ali, ó. Isso aí é equipe sensacional. Uma é essa do pra mim é a melhor. De todas as edições é essa do Groovador com Jack Black, né? Com o Tenacious D, no caso. Mas, pô, baiana, que eu até hoje uso, assim, gosto de mostrar pras pessoas e tal. Na pandemia eu tentei fazer umas streamadas, né? Aí eu ficava editando fotos, usei muita coisa do Rock in Rio. Já fiz Red Hot aqui, que eu gosto muito também do material. Muita coisa, cara. Fiz Amazônia Live já com eles, que também rendeu um material muito bom, mas a gente também não divulgou tanto. Montaram um palco no meio do Rio Amazonas, sacou? Tem sido incrível. Agora, com o show que você ainda não fez, mas gostaria de fazer? Green Day. Agulhou! Tão perto, mas tão longe. Porra, que sacanagem. Não, eu queria também ter feito Offspring, mas eles têm umas exigências que dão uma brochada. É mesmo? Tem que ser de longe. Algo mais escuro. Pô, cara, assim, eu tô ligado que tem algumas bandas que tem isso de não pode fotografar, tipo o Kiss. Menor, que são 15 segundos. Pô, 15 tá segundos? Boicote. Nem a pau. Sério isso? Cara. Você segundos. Não conhece Menor. Cara, tinha que ser, né? Foi muito engraçado, né? Que a gente fez um vídeo, gente, né? Falando com a galera e apareceu um fã do Menor. Eu gosto do Menor. Apareceram dois fãs do Menor. Nunca gostei. E aí, cara, o maluco mandou Menor assim e automaticamente todo mundo lembra do icônico vídeo do Menor. Os caras respondendo sério, óbvio que eu queria muito ter feito Green Day e tava super na expectativa. Mas Dream Theater, né? Eu queria muito ter feito também, mas foi um dia que eu toquei e eu tive que escolher. Inclusive, é um dia que a gente teve aula, né? De guitarra, cara, de baixo, queria de muito bateria, ter feito. Mas muito voz. Eu fiquei sabendo que você assistiu muito bem esse show do Dream Theater. Você tá acompanhado, não, cara? Pô, na hora do show do Dream Theater, eu estava com o pessoal da minha banda lá no backstage do Sunset, tomando cerveja com toda a galera daquele Metal Alliance, incluindo Mike Pornoy. Pô, o Barba Azul, cara, tava com ele, cara. Então que acho isso. Que a experiência valeu, do mesmo jeito. Você estava com o Dream Theater, de certa forma. Tava com um deles ali. Faz parte, sempre vai fazer o parte. Brabo, eu já tinha até fotografado ele na época do Avenged Sevenfold, né? Ele fez uma turnê com os caras. Acho que o show inclusive, aqui no Rock in Rio foi, voltar, se não me engano. Poderia voltar uma vez, gente, aí, um dia aí. Gosto, metal, até hoje. É uma das bandas que você mais curte, o Dream Theater. Assim, na vida, sim, cara. Nomes, qual o seu top de bandas, assim? Você fala, banda da sua vida. Iron Maiden, apesar de hoje em dia não consumir tanto, mas uma banda que, pô, formou muito a minha, sei lá, personalidade musical. Pô, Iron Maiden, Green Day, eu não tô zoando. Green Day é a banda mais citada, né? Dream Theater, pra caramba. Hoje em dia, hoje em dia que eu digo, sei lá, de 3 anos pra cá, eu tô fissurado por Maximum de Hormone. Todo mundo que vem pedir indicação, eu indico essa banda. Porque... Curte Death Note? Sim, mas não foi por causa deles que eu conheci. Sério? Não. Foi indicação de um amigo que manja pra caralho. O Esper chegou a indicar, mas não foi só ele. Esper e o Nomuto.
Vitor Nomoto. Pô, a galera que tá lá no Japão, é, né? Exato. Eles que me mostraram essa banda e, cara, eu não larguei mais, assim, viciado. Meu sonho é fotografar os caras e, com muita sorte, tocar no mesmo festival que eles. Pô, vai rolar, porque o universo, ele... Qualquer uma das duas opções, eu vou estar igualmente satisfeito. Chutaria que é mais fácil eles tocarem no evento de anime... Do que aqui. Poderia ser aqui. Mas sei lá, cara, se trouxeram o Tenacious D, tudo bem que tem o apelo do Jack Black, que é um astro de Hollywood, né? Mas eu acho que pode rolar muito aí. Um dia um baby metal, uma galera assim. E vou além. Sold out. Com certeza. Sold out, com certeza. Bandão. Mas sold out, se tratando de Rock in Rio, é redundante. É, né? É mole. Tá no só o dia do Metal, não. Nessa vez, porque dessa curioso, vez, na última edição foi o primeiro a esgotar, pra ver como é que são as coisas. Total, né? Total. Enfim. Primeiro a esgotar foi esse aqui de hoje, inclusive. É, a gente tá aqui no dia mais disputado e a gente vai aproveitar muito esse dia. Daqui a pouco começam shows e tenho certeza que nosso amigo Padilha vai correr, vai trabalhar muito. Então, direto daqui, o Palco Favela. Pois é, desde já queremos agradecer a sua presença, que cara. Isso, obrigado. Prazerzaço ter, ter conversado foda com você. Padilha, massa! Te amo, moleque. Eu te amo. Entre amigos, entre amigos. E não posso falar, me realizei esse Rock in Rio, porque eu estava no palco de certa forma. Claro que tava. Tamo junto. É isso, cara. A gente fica feliz pelo corre dos outros. A gente vê, caralho, cara, o cara... Idem, pô. Tu acha que eu não fiquei amarradão de ver o riff aqui? Pô, tá maluco? Eu tinha visto você postou lá, né, que tinha sido negado o credenciamento, não sei o quê. Porra, não é possível, pô. O canal Riff não estar no Rock in Rio não faz o menor sentido, porque é muita opção de conteúdo, né? Vocês ficam ali na pista falando com a galera, não sei o quê, o que você tá ouvindo, sei lá o quê. A gente é um canal do povo, assim, e ainda cara. Conseguiu um tá podcastzinho aqui, pô. Incrível, incrível. A gente tá sempre na rua falando com as pessoas. Exatamente. Sou fã e vejo desde o começo, tá? Pô, esse eu é raiz. Um dos primeiros inscritos lá naquela parada. Então, quero agradecer mais uma vez o Padilha e, com esse gancho maravilhoso, agradecer claramente, obviamente, a Tinha. A gente está aqui direto no 5G pelo último dia aqui, mas foi um prazer enorme ter trocado essa ideia com o Padilha e também com o Sérgio Filho, também com a Pamela Renha, com a Adrena e fechando aqui com o Chave de Ouro. Panelinha, hein? Conheço quase todo mundo. Mas só a galera que é do underground e sabe fazer o corre muito bem. Seu Padilha, brigadaço. E aproveitando, mais um convite, venha para as ativações da Tim, que, cara, são incríveis. Você vem aqui, você foto 360, você fica no alto fazendo coisas. Hoje é um dia bom que você ganha um protetor de celular. Então, ó, venha, participa, que é incrível. Só coisa boa. Tá cheio, parabéns, Tim, tá? É isso, Tim. Tim entregou tudo. Tá bonito. Tim entregou tudo. Meteu essa. Galera, muito obrigado. Se inscreva aqui no Riff. Siga as redes sociais do nosso querido Padilha. E tenha um bom Rock in Rio. A gente se tromba por aqui. Tem Rock in Rio hoje, tem Rock in Rio amanhã. E 2024 é logo ali, como diria. Boa noite. Opa, tem detalhe. Fica ligado. Tem detalhe que vem. Caramba, detalhe. É isso aí. Não, até agora é Rock in Rio. Todo ano, só que Rio São Paulo. A gente vai falar do Detal muito em breve também aqui no canal Riff. Muito obrigado, Padilha. Obrigado a vocês. Valeu. Foi muito legal. Isso aí, um beijo. Valeu, pessoal. Até mais.